Método fônico, o som da letra L. O som da letra L é L, leão. O som do L é L, laranja, L, laranja. Espero que tenha gostado de aprender o som da letra L. Para mais vídeos educativos como este, se inscreva no canal e curta esse vídeo. Até mais!